brightness is increasing. Tudo apostes? Sinto verdade. Vamos ter a Carla de volta! Tanto que pediram um vídeo da Carla no meu Onda Azul. Fartaram-se de pedir, ainda não aconteceu, mas vai acontecer. O quê? Um dia destes andares no Onda Azul, no meu. Não, isso é que não. Porquê? Porque não, Yuri, é sério. Então, aquilo é o melhor de todos, do mundo. Não. Vai, desliga lá, não está, desliga lá. Pé na embreagem. Isso. E agora ele tem que ir embora. Então, não sabes isto, o carro tem a marcha atrás. Não, é só, é só arranca. Olhas para aqui e arrancas. Bora. Ah, é? Ah, é, isto que é inteligente. Que inteligente. Isto é sensores, esta coisa. Espera aí. Tem tudo. Este carro tem tudo, só não tem comparação. Põe o cinto aí atrás, faz favor. Pois. Só porque segurança acima de tudo. E vamos embora. Registar a opinião aqui da Carla. E depois do marido, Garcia. Lembram-se da nossa amiga Carla? Ela andou no 1000, deste modelo 1000, e como tal tem que andar agora no Type-R, que é o topo de gama. Lá me convenceram. O marido também tinha andado no 1000, e agora fazemos uma cena diferente, andamos todos juntos. Tipo família. Tipo família, para parecermos muito. Andamos aqui já no modo confort, e vamos ver o que é que a nossa amiga Carla acha aqui do modo familiar. Uma senhora quer o modo família, não é? Não gostas de racing? Não uma gosto. Senhora nada. De família. Não, gosto. Não é do racing. Confirmas? Confirmas. O marido é do racing e a mulher é da família. Então vamos lá ver o que é que a Carla acha do carro de corrida em modo de conforto. Hã? Que tal? Em primeiro lugar, acho os bancos muito confortáveis. Acho que se ajustam aqui bem às formas, sejam gordinhos. A cadeira. Não, e até tem uma boa condição. Pelo menos estou a gostar até agora. Estás? É fixe? Sim. Com X. Sim, com X. Olha aí, pessoal, olhar para ti. Pois é. E uma gaja com Type-R. Está a viver muito bem. Certeza que anda com um velho rico. Certeza. E anda a passear com este, não sei como. É os seus amantes. Não, quer dizer que modo de conforto, cadeirinha de bebê, está aprovadíssimo. Tá. Só não gosto da cor. Não gosto desta cor. Então, querias que cor? Gostaste mais do outro azul? Sim, gostei. Muito mais. O outro tu andaste era azul. Mas toca. Toca, é da descrita. E agora para onde? Agora vires aí à esquerda. Mete lá a segunda. Ele sobe a rotação sozinho, sim. Ah, viste, ele vai dizer, ele está a puxar por ti, Carla. Cara, ele está a puxar por ti. Está a querer que me despiste, é o quê? Hã? Ele está a puxar por ti. O que é que tu lhe tens a dizer, Carla? Ele está a puxar por ti. Ele tem que andar devagar. Eu não confio em nenhum carro, nem confio em mim próprio. Isso é muito mal. Não, neste podes confiar, pá. Isto é um carro da Honda, pá. Isto é fiável, é Honda, pá. Ai, já me lembro deste caminho, que horror. Foi aqui, Yuri. Ai, meu Deus. Não, está muito fixe, não está? Estás a gostar? Sim. Tens de dar uma gazada, né? Ou deixamos a gazada para o teu... Aqui tem lombas ainda. Pois, estás a ver. A tua é onde que diz a gazada? A gazada. Então, Ricardo, estás com medo. Tira os óculos, que é para te verem. Para te verem os olhos. Sim, para verem a reação, não é? Pois é, eu tenho que começar a fazer isso, tenho que começar a dizer ao pessoal para tirar os óculos, mas eu esquece-me sempre disso. Mandar o pessoal tirar os óculos para se ver o olhar. Então olha lá, que velocidade é que isto dá no limite? Ou... Eles anunciam que dá 278 ou 276, uma coisa assim. Olha,
olha, agora abandas aqui, passa esta lombazinha devagarinho. Ora, mete aí uma segunda. Sim. E agora acelera, segura o volante e acelera uma mudançazinha. Só uma mudançazinha. Ai, segunda. Sim! Lá vai eu! Então. Não, eu não quero acelerar mais. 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 Mal tu com o acelerador, não quero acelerar mais. Então. Porra, que horror, isto é tão bom. Passamos. É um perigo, meu Deus. Passamos essa parte para o macho latino? É? Yeah. Então pronto, então olha, encostas aí à direita. Aqui neste... Sim, nessa escapatóriazinha. Temos aqui os quatro piscas, em que sim. Encostas aí, espera aí, aqui, já. Yeah. Posso? Não, vídeos mais? Isso, bem, encostas aqui. Está ali um buraco que não temos que encarar antes da onda. Como é que eu meto travão de mão? É assim. Ah, tá bem. Não podemos que encarar antes da onda. Agora a cara vai para trás e vê o macho alfa para a frente. Não arranques até eu meter o cinto, hã? Ah, vamos pôr aqui já no modo R. Pega lá. Já temos o modo R. Pronto, para tu já sentiste o conforto, já chega de conforto. Já chega. Chega de conforto. Agora é um modo racing. Pega lá. Bom, podes andar. Deixa-me só. Ajeita o banco. Tá? Está com tanto nervo, olha, até o Clio. Tá? O Clio estava até bem nervoso. Ricardo, já. Cuidado, hein? Não, ele vai só experimentar o carro, até, mas o que é isto? Na curva não, não é para experimentar o carro na curva. Também. Ricardo, cuidado! O homem ainda não. O homem ainda está só a andar. Ninguém. Ricardo, a sério, estou a falar a sério. Então, não confias. Então andaste comigo e não confias nele? Eu não confio em ninguém! Opa, está aqui a festa não, do... Não, já se confias, eu não confio em ninguém! Já me tenho tratado! Está bacana, não é? Ah, é, não é? Isto levanta a rotação e tudo. É, isto faz o punta-tacão, chamado punta-tacão, faz automático, olha. Sim. Podes ultrapassar, com o homem está-te a dar passagem. Carrega-lhe segunda para ultrapassar, como deve ser. Subida! Ui! Epa! Ui! Esta aqui foi mais que à conta! Ai, vou ter que baixar o volume na edição, senão o pessoal fica. Hã? Então o homem teve que ultrapassar, Carla Alberta Maria! O homem deu passagem. Não sei do carro, é assim. O homem deu passagem para a gente ultrapassar. Foi ou não foi? Foi. E tu ultrapassaste em segurança. E ela grita. Então não foi? Sim, lá viras ali à direita. Pois, paramos lá na... Não, agora podes ali puxar a primeira, uma primeira, segunda e terceira. No não, carro, naquela, tu? Naquela reta. Aqui. Sim, aqui temos a Alemanha. Esta parte aqui, aqui é Alemanha. É Alemanha. Podes puxar a primeira, segunda e terceira para sentires o torque. Carla, por amor de Deus, hein? Silêncio, eu vou tapar os ouvidos. A primeira, segunda e terceira para sentires o torque. Caraças, pi! Pi, pi! Pi! Para, Ricardo! Ricardo! Para! Calma! Vejo! Já parámos! Pronto, já não acelera! Já! Modo conforto! Cara, ainda tens que andar comigo! Como é que vais reagir à situação? Como é que tu vais reagir a essa situação? Olha, antes de mais, gostaste? É pá, adorei. Hã? Eu não. Muito bom. Muito bom, não é? Eu não compreendo. Não, dá a volta, Gostaste? Ué. É muito bom, não é? Muito bom. Tem um puxo mesmo espetacular. É, yeah, tem. Tem sendo ali a luzinha. Para trocar de mudança. É shift light. É. Agora encostas aí à direita para andares uma voltinha comigo e a Carla vem à frente. Sim, gostas sim. De andar à frente. Tu à frente não tens medo, Carla, é só atrás. Hã? O que é que tens a dizer? À frente ela sente. À frente ela sente. Tens medo. Carla, sem medos, vá. Barba rija agora. Sente mais segurança. Barba rija agora, Carla. Vamos embora. Sem medo. Bora lá. Vamos agora, Carlinho. Tu vai acelerar muito.
Carlinha? Eu estou com medo. Estás nada com medo? Olha lá, tu achas que isto é... Tu tens medo, é da pressão que o carro te faz, não é? Porque tu sabes que não vai acontecer nada, é da força do carro a curvar isso. Porque a gente andamos na boa e tu tens medo na mesma. Não, quando vocês andam na boa... É direito. Quando vocês andam na boa eu não tenho medo. Não, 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 tu tens, é nas curvas, pá, nas curvas, nas rotundas. Aqui não há curvas nem há rotundas. Yuri, para! Yuri! Uma curva. Opa, para! Viste agora? Calou! Agora calou-se na curva e gritou na reta! Teve delay! Estás com delay! Olha lá, estás com jet lag! Ah? Agora tiveste um bocadinho de jet lag! Viste, calou-se na curva e gritou na reta! Ah? Que tal? Não vais chorar, olha, borras a maquiagem! Tu borras a maquiagem! Ah? Estás relaxada? Yuri, agora a sério! Hã? Não larga, até assim, assim como é que eu conduzo, assim não consigo conduzir. Para! Para, mãe! Mãe, a minha mãe! Para! Para! Que vergonha! Ai, que Carmen. Vergonha, sou uma vergonha! Tens uma vergonha, ó Carmen! Pois junta, porque é que queres? Tens uma vergonha, ó Carmen! Carolinha, Carolinha borra-se toda, és a minha melhor passageira, Carla. Tu tens noção, olha, tens noção que agora o pessoal vai dizer Carla, Carla, e vão-te cair em todos os meus vídeos. Porque quanto mais medo tu tens, mais piada tens. Não digo isso, só me dói o coração. O coração não dói, quando dói é porque morreste. Para! Para! Pronto, foi só a última vez, acabou, vá. Modo confort. Eu nem abro os olhos. Pronto, vá, podes ali, já não vou acelerar mais, já é uma promessa. Catão, Carla, que é isto? Figuras são estas na internet, Carla? Isto vai para a internet, Carla? Isto pode manchar a tua vida um dia mais tarde, Carla? Já viste o que é os teus filhos daqui a 10 anos verem isto, Carla? A dizer assim, mãe, a gente anda no ar e tu tinhas medo de andar no chão. Eu tenho medo de andar no ar e no chão, eu estou do lado. Não, olha, agora estás a andar devagarinho. Bem, maltinha, temos de despedir. A amiga Carla está assim, está assim. Eu estou sem reação hoje. Hoje estou sem reação. Este e, pá, carro... e demos uma gasadazinha. Não foi? Pois assim. Isto é impressionante. Isto é impressionante como é que o homem é capaz de fazer umas máquinas destas. Não. Uma coisa que eu não tenho controle. Não, vocês não, têm controle, eu não tenho controle. Mas tu não tens de ter controle, tu vais ao lado. Ou queres, ou queres conduzir daí? Queres conduzir daí? Dei a minha volta de controle, devia haver aqui um lado. Foi o que deu, foi o que deu. A Carla está aqui em êxtase, com medo do... Está que nem pode. Eis, olha, está que nem pode. Leva-me ao hospital. Diz adeus às pessoas e pede desculpa pelos gritos. Desculpem pelos gritos, faço ideia às minhas figuras aqui, não é? Mas pior, insistem! O pior, insistem em andar nestes carros assim. O pior é que são verdadeiros, não é fake. Não é... Mas não, ingênuo! Não é nada fake. Genuíno, tudo! Tens vergonha! Mesmo... Desculpem lá, agora a sério. Vocês veem! Prontos. Maltinha, adeus, fiquem bem, subscrevam, partilhem. E é assim, é gás. Gás devagar. Eu não posso tocar no acelerador. Não posso tocar no acelerador. Isto acelera muito. Não posso tocar no acelerador. Prontos, vá, tchau. E o carro tenta ver se isto... Mas estás a segurar o teto. Ele não cai. Se fosse cabra, tinhas rasgado a lona. É engraçado, isto é preto. É engraçado. Não. Foi só para entrar na estrada. Foi só um cruzamento. Estamos na reta agora, que temos espaço. Não interessa! Então, é pronto, agora já está. Vá. Silêncio, acabou. Tchau. Senão a moça morre do coração. Jura. Já acabou. Ha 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 ha
Até mas estás a estar com os apitos também. Mas tem que ver isto também. Ai, mãe. Ai. Bem, tchau, malta. Estás? Nada. Ai, filho, estava a gravar. Está a gravar ainda.